Os crimes contra a vida de mulheres têm agora penas mais severas. Em Joinville, dois casos mais recentes chocaram a comunidade. Um deles é do enfermeiro que aplicou medicamentos na própria esposa. O outro, que deve ser o primeiro feminicídio a ser julgado na cidade, é o assassinato da enfermeira morta em frente ao filho, a mando do ex-companheiro. E a alteração na lei que aumentou as penas também inclui agravantes para esse tipo de crime. Vamos ver? Desde o dia 30 de janeiro de 2016, tudo que a família de Laise quer, espera e busca é justiça. Ela era cunhada da técnica de enfermagem Cláudia Maracope, de 44 anos, que foi morta com um tiro na cabeça dentro da própria casa e na frente do filho menor de idade, na zona sul de Joinville. O principal suspeito de encomendar a morte de Cláudia é o ex-companheiro Antônio Neto Borges de Souza. Ele teria pago R$ 1.000 a um adolescente de 17 anos para cometer o crime. Agora os familiares esperam que Antônio pegue a pena máxima. Dói pra gente ficar remoendo isso tudo. Então, com o julgamento, a gente quer colocar uma pedra em cima disso. Não vai trazê-la de volta, não vai. O sofrimento vai ser o mesmo. Mas, pelo menos assim, a gente vai ter certeza de que ele realmente vai ser culpado. Eles, né, serão culpados, vão ser punidos, vão cumprir a pena enjaulados, porque eu já digo isso, porque tem que ser enjaulado uma pessoa dessa, não pode voltar para o convívio da sociedade. Então, assim, a gente quer realmente que isso se defina o mais rápido possível, porque um ano já passou. O Antônio permanece preso e deve ir à júri popular ainda neste ano. Esse deve ser o primeiro caso julgado como feminicídio aqui em Joinville. Segundo o delegado da Homicídios, a alteração na lei em 2015 deixa as penas para quem cometer crimes contra mulheres mais severas. Ela acrescentou ao crime de homicídio, que tratava só do crime homem e mulher, mas ela especificou então o crime contra o sexo feminino. Essa alteração do artigo 121, o seu parágrafo 7º, agora com o feminicídio, vem de encontro à Lei Maria da Penha, ou seja, essa vítima tem que estar nesta condição do sexo feminino e estar na condição da violência doméstica. Diferentemente disso, é um femicídio, ou seja, a morte de uma mulher, se ela não estiver nessa condição. O parágrafo 7º do artigo 121, ele traz qualificadoras. As qualificadoras são apresentam a condição do sexo feminino, ou seja, a mulher que esteja gestante, a mulher que pariu há cerca de 3 meses, a mulher menor de 14 anos de idade, a mulher maior de 60 anos de idade ou que tenha alguma deficiência mental, ou que esse crime específico tenha acontecido na presença de ascendentes ou descendentes, ou seja, na presença dos filhos ou na presença dos pais, enfim, de algum grau de parentesco, para que você possa caracterizar então o crime de feminicídio nas suas qualificadoras. Ele começa por ser um crime hediondo, ou seja, é um crime que já de natureza hedionda, ele começa com uma pena inicial de 12 anos, podendo chegar até 30 anos, e as suas qualificadoras, seja o inciso 1º, o 2º e o 3º do parágrafo 7º, que foram esses que eu acabei de dizer, eles vão aumentar essa pena de 1/3 até a metade da pena. É importante lembrar que os crimes contra mulheres que não tiverem como resultado a morte também podem ser enquadrados no feminicídio. É por isso que outro caso que repercutiu muito em Joinville também pode ser julgado pela nova lei. É o da Jumara Juma Chame, de 46 anos, que enquanto estava hospitalizada em um hospital particular em julho do ano passado, teria sofrido uma tentativa de homicídio. O principal suspeito é o marido, Cleiton do Canto Luxo, de 45 anos, que era técnico de enfermagem do Hospital Municipal São José e que teria desviado materiais e remédios para aplicar na esposa. Exames comprovaram a aplicação de alfentanila, um remédio forte usado em anestesias gerais. O prontuário médico incluído no inquérito confirma que o medicamento não foi receitado à paciente, ou seja, aplicado de forma criminosa. Cleiton aguarda o andamento do processo em liberdade. O julgamento dele ainda não tem prazo para acontecer.